Olá, que bom que você está aqui! Inscreva-se no canal e ative o sininho para não perder os novos jogos. Encontre o emoji diferente. Você terá 20 segundos para encontrar o emoji diferente. Chame seus amigos e joguem juntos sem pausar o vídeo. Vamos lá? E aí, como foi seu jogo? Deixa nos comentários quantas você acertou. E não esquece de se inscrever no nosso canal e deixar seu like, isso ajuda muita gente.